Olá, pessoal do quinto ano, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem aí, né? Se cuidando em casa, bebendo bastante água, se alimentando bem, que é fundamental aí para nossa saúde, tá bom? Praticando algumas brincadeiras, algumas atividades físicas, que isso é muito importante, né? Quando tiver com sede, lembra, bebam bastante água, isso é muito importante, tá bom? O professor vai pedir para vocês agora fazer um alongamento, aquecimento. Nós vamos fazer agora. O vídeo ele vai ser um pouquinho pequeno, que vocês vão fazer a atividade, poucas atividades, mas nós vamos fazer umas brincadeiras agora, tá bom? A brincadeira ela é legal mais quando é ao vivo, tá bom? Mas vocês vão ver aí, vocês podem fazer em casa com o papai e com a mamãe, não tem problema nenhum, tá bom? Vamos lá, alongamento, aquecimento, aperta pause e manda ver. Bom, voltando para nossa aula aqui. A nossa primeira atividade, deixa eu arrumar um negocinho aqui. A nossa primeira atividade é, nós vamos simular uma corrida. Vamos lá? Simulando a corrida. 30 segundos. Vamos lá. Simulando uma corrida. Pode se mexer. Frente, para trás. Trinta segundinhos ali. Já foram 20. Mexe os braços se você quiser. Aí. Agora, nossa primeira brincadeira. O professor vai falar para você selecionar, escolher um material em casa, qualquer brincadeira, qualquer objeto em casa. Por exemplo, eu vou falar para vocês irem buscar uma bolinha de papel, tá? Com essa bolinha de papel, vocês vão inventar não, cantar uma música, não que tenha a ver com a bolinha, mas qualquer música. Por exemplo, hoje é festa lá no meu apê, pode aparecer, vai rolar bom dalê-lê. Beleza? Então, qualquer música aí. Vamos lá? Então, eu vou selecionar um material, seleciona uma bolinha. O nosso objeto é a bolinha. Vai lá, pega a bolinha. Vem pra frente da câmera e canta. Vocês têm 10 segundos, 15 segundinhos para cantar uma música que vocês desejam aí. Beleza? Nossa outra atividade é, nós vamos, deixa eu dar uma olhadinha. Nós vamos colocar a mão atrás, 10 segundinhos batendo a perna e depois 10 segundos na frente. E descansa 10 segundos, tá bom? Vamos lá? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! 30 segundinhos. Agora o professor vai falar para você selecionar um outro objeto. Vamos ver. Um copinho de plástico. Vamos ver. Aqui, copinho de plástico. Nesse copinho de plástico, vocês vão cantar. Lembra que a gente fez cantando? Agora a gente vai dançar também. Inventar uma dança em casa. Então nós vamos cantar e nós vamos dançar. Vamos lá? Por exemplo, cantar parado. Hoje é festa, dança já. Se movimentando. Beleza? Chama o papai, chama a mamãe. Vamos lá? Eu vou cantar uma música. Vocês podem escolher qualquer música de vocês também. Hoje é festa lá no meu apê. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu apê. Pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Legal? Finalizamos aí a primeira parte. Agora, para finalizar de vez, nós vamos fazer polichinelo, 10 polichinelo e vamos descansar 10 segundos, beleza? 3, 2, 1, prepara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansa 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, finalizamos aí. Agora nós vamos fazer o quê? Selecionar um outro objeto. Um outro objeto. Vamos ver. Um pote. Pode ser um pote, um Tupperware, tá? Vocês vão colocar ele na cabeça. Vocês vão cantar e vão dançar com ele. Não pode deixar ele cair. E por último, nós vamos imitar um animal. Qualquer um. Vamos lá? Então, ó. Eu vou selecionar a mesma música, vocês podem selecionar outras, ó. Não posso deixar ele cair, ó. Hoje é festa lá no meu apê, pode aparecer, vai rolar bunda lelê. Hoje é festa lá no meu apê, tem bebida até amanhecer. Agora, imitar um animalzinho. Um elefante. Crocodilo. Beleza, pessoal? Então é isso. Chama o papai, chama a mamãe que sempre vai participar, os irmãozinhos também. É bem legal a brincadeira. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Lavem bastante a mão, bebam bastante água e se alimentem bem em casa, tá bom? Até a próxima. Se cuidem.